É transcendental. Tá tendo gente dizendo que eu caí total. O que ninguém nota é que a minha derrota é transcendental. Roupas com caimento zero, contas erradas no banco, que é pior, meio manco. Roupas com caimento zero, contas erradas no banco, sempre desacompanhado. E o que é pior, meio manco. É transcendental. Tá tendo gente dizendo que eu caí total. O que ninguém nota é que a minha derrota é transcendental. Nunca consigo o que eu quero, sempre atrasado por trampo. Cabelo que não penteia, quanto mais jogo tinta, fica branco. Nunca consigo o que eu quero, sempre atrasado por trampo. Cabelo que não penteia, quanto mais jogo tinta, fica branco. Acompanhado, e o que é pior?